E é isso aí, a primeira coisa que eu notei aqui ao entrar aqui, esse aqui já é o Farm Simulator 19, que eu peguei na Epic. É ali em cima, ó, está a versão do jogo. O da Steam é 1.5.1. 1.1, né? Ou 0, não lembro. Só sei que ele era 1, aqui está 1.5.2. É outra versão do Farm Simulator. Tenha em mente isso. E lá no da Steam eu tenho o DLC Cotton Edition, né? Aqui não tem. Então vamos ver aqui, ó. Esses saves aqui, todos eles têm o Cotton Edition. Vamos entrar aqui no... É que ele pega todos os salvos que a gente já tinha, né? Jogado antes. Quem tinha antes, tem o salve e tá aqui. Então, ele vai aparecer essa mensagem aqui, ó, que precisa do Cotton Edition. Como não tem o DLC do Cotton Edition aqui, ele vai fazer o que eu vou mostrar agora. Vamos entrar aqui só para mostrar como é que fica lá dentro. Vai ser uma surpresa para mim também. Vamos ver. Então, tudo que você que já tinha o jogo, salve, essas coisas, vai estar tudo lá. Mas se você tinha DLC, tipo Cotton Edition ou Platinum, aqui nesse daqui, você vai ter que comprar de novo. Se você já tem tudo na Steam, não precisa nem vir, nem se preocupar com essa versão aqui da Epic Games. E você que não tem, se ainda der tempo, se minha net deixar, que está bem ruim para enviar vídeo, acesse o link aqui na descrição, faça uma conta lá na Epic, baixe o aplicativo e pegue o Farm Simulator 19, que está de grátis até o dia 6 de fevereiro. Então, a versão então é diferente. O que você tem na Steam, se tiver alguma DLC comprada lá, não vai aparecer na Epic. É tipo isso. Então, eu vou colocar aqui pra ficar de dia. Então, às 9 horas aqui, só pra gente ver. Então, não tem o DLC Cotton Edition. Vamos ver se mais alguma coisa mudou aqui dentro, né? Deixa eu voar aqui, que é bem mais fácil. Então, tudo o que eu colhi... Então, tudo o que eu... colhi... já não está aqui. Eu estou gravando. Então tudo que eu colhi sumiu. Tem que tomar cuidado com isso, hein? Então, colhedeiras de algodão não existe. Então, os fardos redondos não existe. Não vai existir nada. É simples assim. Então, se você não tem nenhum farm, a melhor coisa é pegar e baixar o da Epic, que está grátis até o dia 6 de fevereiro. Então, esse é só um básico aqui que eu queria mostrar. Essas coisas aqui, tipo DLC, já era. Deixa eu ver se meus outros tratores, minhas outras coisas estão aqui, né? Tá sim, o 9RX, plantadeira, 9RT, caminhões aqui. Caminhão, onde é que eu coloquei meu caminhão, que eu não sei onde eu coloquei meu caminhão. Meu caminhão, meus caminhões, eu tô procurando um caminhão que já não existe. Então, os caminhões aqui tá os dois Volvos, tá aqui embaixo. Eu transportei as colhedeiras, que se eu quiser usar o da Epic, não vou ter. Então eu vou usar o da Steam, cara. Mas está tudo ok, para a versão básica não tem DLC, não tem os tratores. Mas está tudo tranquilo, tudo funcionando como se deve.
nem tem esse erro de log aqui que tá tendo, eu não entendo que mod tá dando esse erro. Mas tá tudo aí. Então, essa primeira entrada aqui que eu li no jogo. Então, a versão é diferente da versão da Steam. É a versão 1.5.2.1. Ah, que eu lembro da outra, da Steam, é 1.5.1. Não sei se tem um 0 ou 1 pra frente. É diferente. Talvez a Steam atualize, né? Mas aí, eu vou ficando por aqui. Então, só queria mostrar essas coisas pra você. Abrindo o jogo pela primeira vez, mostrando que se não tiver a DLC, você vai perder o que tinha. Então, se você já tem tudo na Steam, não precisa nem pensar nisso daqui, que aqui vai estar sem as DLC. Se você quiser pegar aqui e ter as DLC, vai ter que comprar a DLC Cotton Edition, que é 13 e pouco, a Platino, que é 60, e a Anderson Pack, que é R$30. Coisa assim. E eu ficando por aqui. Muito contente que um punhadão de gente agora vai ter o FS19 para jogar com a gente. É isso aí. Dá um super like aí. E pega o seu Farm Simulator 19 na Epic. Fui. Thank you.